Fala, galera. Estou trazendo hoje para vocês a classificação do Brasileirão 2021 Série B, 31ª rodada. Espero que gostem desse vídeo. Deixe seu like e, se você puder, se inscreva no canal para ficar por dentro da classificação. Então, vamos para a classificação. Em primeiro lugar, Coritiba com 57 pontos. Em segundo lugar, Botafogo com 52 pontos. Em terceiro lugar, Goiás com 52 pontos. Em quarto lugar, Avaí com 50 pontos. Em quinto lugar, CRB com 50 pontos. Em sexto lugar, Vasco da Gama com 46 pontos. Em sétimo lugar, Guarani com 46 pontos. Em oitavo lugar, CSA com 45 pontos. Em nono lugar, Náutico com 44 pontos. Em décimo lugar, Sampaio Correia com 40 pontos. Em 11º, Vila Nova com 39 pontos. Em 12º, Cruzeiro com 39 pontos. Em 13º, Remo com 38 pontos. Em 14º, Brusque com 35 pontos. Em 15º, Operário com 35 pontos. Em 16º, Ponte Preta com 34 pontos. Em 17º, Londrina com 32 pontos. Em 18º, Vitória com 29 pontos. Em 19º, Confiança com 28 pontos. E em 20º lugar, Brasil de Pelotas com 20 pontos. Espero que tenham gostado da classificação. Fiquem com Deus, obrigada e até o próximo vídeo.